Pai, se a gente não vende os produtos da Banana Boat? Sim, vende. Se a gente comprar um só produto, a gente tem 5 viagens para ir para uma ilha da Banana Boat e pode levar algum amigo que você quiser. 5 viagens, eu não sei como é. Que legal. E como é que faz? Como é que faz? É de graça, gente. Compra um produto, paga, aí eu acho que vem uma passagem, a gente dá pro moço do avião, o moço do avião leva a gente pra Banana Boat. Eu acho que é isso. Muito bom. E como é que você sabe disso? Porque apareceu na televisão. E só isso. E depois? Aí depois a gente pode convidar um amigo e ir com um amigo pra viagem pra Banana Boat.